A gente continua aqui fazendo umas perguntas do Daniel Souza. Aí, Daniel Souza, stand-up e a comédia show, né? A brincadeira aí, Daniel, e vamos fazer uma pergunta aqui para ele, rapidinho. Pode fazer, fica à vontade. Daniel, você sabe o que é açaí teria? Açaiteria, né? É. Açaiteria. É pra comer? É. Por que você riu? Não entendi. Mas é o quê? Açaiteria. É um negócio que vende açaí, né? É. Não é pra comer. É. Mas o açaí ou a açaiteria é pra comer? Não. Aí você tem que dizer. Açaí é um ponto específico só pra aquele produto, pro açaí. Tem várias verduras. Eu não ficava acostumado a comer nem sei o que aí direito. Olha, gente, olha, playboy aqui, olha. Olha, playboy aí, playboy, olha, playboy, olha. Aqui os Bom, caras pensam que vai sair uma moeda aqui, né? agora você vai me responder. Vai, diga aí. Daniel, aqui no Nordeste, o que é cabaço? Cabaço, sei não. É sério, não sei não, mas não sei não. Rapaz, vocês estavam pensando coisa aí, né? O que é? O que é? O que é? Cabaça é um negócio assim que os caras usam na capoeira, no berimbau, que é um, parece um pote, um E coco, uma até um casca de cara de coco. lutador pra ter, sabe, pra saber desse negócio. Cabaça. Não, mas você pensou que era outra coisa, Não. pensou? Pensou não? Eu pensei que era um cadarço de tênis. Cabaça, Acabar sei não, que era. Pronto. Errei. rapaz. É humano. Continuar no erro, né? Então, pessoal, se vocês souberem o que é o cabaço no Nordeste, coloca aí nos comentários. É, tirando, né? Vai. Olha, se liga. O cara que aqui é tu pai de família. Eu tenho três, ele tem um até agora, ninguém sabe.